Em casa, deixar a van e ver se o genro vai querer sair pra almoçar ou vai ficar em casa de boinha. E aí? Me deixaram aqui, né? Eu vou ter que ir, né? Não deixaram. Só, meu Deus, só me deixaram aqui, sim. Eu tava tomando banho. Tu viu a hora que era? Não podia atrasar a escola da sua amada, não, meu filho. Foi embora. Tava de bibico aqui, na varanda. O fumo já tá vendo no chão, já. Babona, eita. Babona. E tu, dentista, já, eu chego já por lá, viu? Por que tu não foi pra escola? Por causa do dente, mas tá vendo? Já tô vendo ela bem, andando, ó. Aí, okay. Ela tá sorridente, descobri um negócio, né? Descobri um negócio, depois eu vou te mandar preto no WhatsApp. De quem? Eita! Quem? Lá na festa, grandona dele. Babado. Bloqueei tudo no WhatsApp. Vamos comer? Vamos almoçar, é melhor almoçar. Vamos almoçar? Ih, vamos almoçar, Camila. Bloqueou ele no WhatsApp. Não ia dizer não, mas Camila bloqueou o Bernardo, alguma coisa aconteceu. Três vão aqui comigo nesse carro e o restante vai no carro do segurança, tá? Aí vai fazer aquela besteira que a gente gosta, né? Que vocês não, mas eu adoro. Já foi agora, porque eu fui na outra, né? Não. Já tá no carro, né? Aí a votação vai ser sem vocês saberem. Eu vou colocar aqui na tela a ordem, tá? Aí vocês vão votando e do nada vão pra lá e os outros vão pro carro do segurança. Vota em quem? Sem saber se é pra ir ou pra não ir. Vota em Renato. Ah! Tu vota em quem? Difícil, vai. Vota em Renato. E tu, Renata? De costa não, vou mostrar a chapa. Volta em quem? Voto em tu volta em quem? Não vou votar em Silvio nem Renata, não. Vota na Mari. Empatou. Em poupar, Renata. Tu é surfista. Vai, mano. Tu é o quê? Pá. Oxe. Foi isso. Oxe. Tu é o quê? Impa. Pá. Vota em meio já. Oxe. Ganhou ela. Daí é pá. Vai, escolhe. Olha como é que a pessoa vai. Que eu... Quem ganha é o que ganha. Então, vai no carro da segurança, filha. Eu falei. Mas tem que votar mais, vem cá, tem que votar. Vota em quem agora? Tu vota em quem? Surfista. Raira. Vai comigo. Vem cá, Raira, vem cá. Tu vota em quem? Surfista. Olha que isso. Vota em quem? Ei. Tu vota em quem? Desgraçado. Tá do Rá 2, é? Não. Quem tá ganhando? Não, é foda que eu vou votar. Vota em quem? Vai no carro. Olha dois. 3-2. Não. Foi? Em mim. Não, ela votou em mim. 2. Então, eu ganhei. Foi 2. E ele também 2. Tu votou em Cleiton. E ela em Cleiton. E mim. E tu votou em quem? Eu votei em Cleiton. Então, vai nós dois, empate, vai rodando o carro. Calma, não tem 5 pessoas aqui. Foi. Fizemos as contas. E aí ele pegou o alto voto. 2 no carro. Tem mais uma vaga. Tu vota em quem, Renata? Na Madrinha. É, não, pela aí, né? Agora fechou a Madrinha, né? Madrinha, então. Não vai comigo. Eu não sabia, não é novidade. Aí vem surfista, Cleiton e Raina. Tá irada. Tá irada. Olha, tá cantando a música. Aumenta. Bom da música. Apareci aqui, deixei o povo em casa. Tive que organizar alguém pra ir buscar as crias de van. Aí vim buscar a Camila, que foi ajeitar o dente com a pastora, a mãe de Miguel. Aí tô aqui na porta dela, inclusive, a mulher tendo um culto pra ministrar agorinha. Mas Deus é tão bom, deu tempo ela acompanhar a Camila enquanto eu tava lá resolvendo as coisas com as outras crias. E resolvendo as coisas do aniversário de Camila. Dá também. Chuva, pastora! Sim. Bora, belíssima! Te amo, viu, pastora? Obrigado, viu? Deus te abençoe, precisando mão das horas, viu? Olha aqui, eu tô com a receita dela, viu? Mulher, sabe da chuva? Pois não, me dê. Não, nada não, amigo. Comprar. Mais, vai. Tá mais melhor? Não, amém. A doutora disse que eu era arriscado, eu só doar mais tarde. Por causa que eu tô com a boca anestesiada ainda. Meu Deus. Oi! Na cara do outro. Eu vou orar por vocês. Amém. Agora vai deitar. Amanhã não vai pra escola de novo. Tá? Mano. Tá arrumando essa pata. Mas ela tem que ficar boa daqui pra sexta-feira que vai começar os ensaios dela do aniversário dela. Agora caiu tudo isso mesmo. Ó, gente. É arriscado ainda não ter a apresentação do jeito que a gente queria. Mas tá? Eu vou me esforçar. Essa é a parte ruim. Vou me esforçar. Parte boa é que ela tá se cuidando e já deu certo. Mas a ruim.
Não, não é você, é a recuperação, porque ela tem que ir sexta e segunda. Vai ficar pouco tempo. Mas vai ser lindo. Pode ser tão maravilhoso como a gente queria que fosse. Pelo ocorrido. Mas vai ser lindo. Vamos ver como é que vai ser a recuperação dela. Ei, deixa eu te contar um babado. Conte. Do que eu te falei pela metade. Vai, vou fustigar aqui, eu sei que já. Vamos anunciar agora pra vocês. Eu era pra ter anunciado ontem, mas, né? Por conta da dorzinha que ela teve no dente do nada. E teve que ir pra dentista hoje. Vamos anunciar hoje. Tá faltando quase 10 dias. Quando começar a contagem regressiva, estejam prontos pro ensaio. Estejam prontos pros preparativos. Estejam prontos pros convidados. Estejam prontos pro cronograma. Não vou dizer o tema, só vou postar aí pra vocês tentarem pegar a referência aí, tá? Segura esse vídeo aí. Fala rapaziada, bom dia, acabei de acordar aqui, tô super cansado, a voz ruim por da festa de ontem, cara, foi incrível, papo reto. Cara, ontem a festa supriu minhas expectativas, eu achei que ia ser, tipo assim, paia, não sei o que, antes, no começo, tá ligado? Aí depois começou a chegar muita gente bonita, gente dançando. Ficou incrível a parada, tá ligado? Eu entrei no bolo, nem danço, dancei, entendeu? Tinha muita gente que confirmou que não foi, né? Por alguns acontecidos. Mas foi incrível do jeito que foi. É isso, só tenho a agradecer a geral. E essa madrugada, gente, eu acordei sentindo muita azia. Por isso que eu tô assim, com essa cara de acabada, porque eu acordei, eram 4 e pouco da manhã. E não consegui dormir direito o resto da noite, da manhã inteira. Aí, tipo, fui tomar um cafezinho, levantei, fui no supermercado com minha mãe, tô saindo aqui agora, que ela vai preparar o nosso almoço. Cheguei do supermercado, galera, tô só o sono mesmo. Bateu uma fome muito grande, o almoço vai demorar, então tô beliscando aqui um pãozinho integral com queijo e hambúrguer. E um pouquinho de suco, só pra enganar a fome até o almoço. E eu tô muito, sei lá, meu olho tá baixo. Eu tô com muito sono. E hoje eu pretendia fazer um up no meu cabelo, fazer hidratação, né? Bem potente. Hidratar ele pra cuidar, porque ele tá bem acabadinho, coitado. Tô só existindo hoje, depois dessa noite mal dormida. Imagina quando o Gael chegar, que eu vou dormir menos ainda. E eu tava com tanto sono que eu falei, vou tirar só um cochilo pra descansar, né? Minha gente, eu hibernei de 1 da tarde até agora. Meu Deus, como é que eu vou dormir hoje à noite agora? Não vou, né? Porque não vai ter sono. Vou ter desregulado todo o meu sono. Meu Deus, que... Chegamos aqui no bar agora, a mamãe já quer tirar foto, chata pra caraca. Como vocês sabem, eu tô na becazinha, pá. Taquezinho, felizinho. Vai ter uma música ao vivo aqui pra nós dar uma sofrida enquanto degusta um cardápio maravilhoso. E... Gabriel, dá um oi. Cheguei aqui agora de uma pessoa. Aí eu vim aqui que eu deixei o carro aqui no barbeiro e já vou adiantar a régua, né, mano? Já vou lançar pra que curtir faz 2 dias, já tá crescendo. Aí você já sabe como é que eu sou, né? Cabelo crescendo, já fico me sentindo feio. Aí eu vou cortar aqui de novo. Mas já tô nas áreas de uma pessoa novamente. E eu falando que ia fazer meu cabelo hoje, gente. Como é que faz o cabelo? Você bernei, dormi, vim acordar tarde que só. Vou jantar, tô indo ali na vendinha comprar um refrigerante e água. Pra jantar. Eu fiz uma comidinha. Aí agora vou comprar um refri, né? Porque combina macarronada com refrigerante. Uma fontinha laranja, assim, ó. Geladinho. Tudo. Aí tô aqui descendo com a cara toda inchada de sono ainda. Remelo nos olhos.
vou jantar, porque eu tô com muita fome. Aí depois eu vou tomar banho e vou lavar meu cabelo. Aí amanhã eu finalizo ele. Eu deixo ele secando hoje naturalmente, amanhã eu vou e finalizo. E chegou a hora de alimentar a Gael, né, gente, ó. Copinho de refri, uma fantinha, botei bem pouquinho. E uma macarronada assim que minha mãe fez. E mais tarde, se der fome, vou ceiar mingau. Pois é, eu amo ceiar mingau, gente. Como? Amo mingau. Aí eu coloquei aqui pouquinho. Não sei se vocês viram ontem, mas quando fui lá na doutora fazer a avaliação, eu tava pesando 74 quilos, gente. Eu tive que reduzir a alimentação. Mas, gente, tipo, eu nem como muito pra estar desse tanto. Não entendo, juro. Não entendo. Quando eu descobri Gael, eu tava com 52 quilos. E agora eu já tô com 74. Mas calma. Vamos cuidar da alimentação do Gael. Quando o Gael nascer, minha filha, aí vão me transformar em uma nova pessoa. Tá, estamos de novo aqui no Bar do Gael. Mas hoje vai ter um evento aqui que a gente vai provar o menu degustação do sim. Então a gente vai só comer. Sim. Vai ser só coisas likes. Mas ainda tem a nossa decoração de ontem. Ai, gente, tô morto, tô cansado.